Olá pessoal, tudo jóia com vocês? Vocês já pararam para pensar em algum momento que apesar de todas as diferenças que a gente possa ter, todo mundo tem um coração batendo aqui dentro? Todo mundo tá vivo, todo mundo quer ser feliz? Você já parou para ouvir seu coração? A gente põe a mão aqui no peito, ou a gente põe a mão aqui na garganta e a gente sente a gente sente assim, tu. Já ouviu? Se a gente está andando devagar, ele vai mais devagar. Se a gente está correndo, ele vai mais rápido. Pois é. A música também é assim. A música também tem um pulso igual ao do coração, tem um ritmo igual ao do nosso coração. E hoje eu vou ensinar uma musiquinha para vocês que fala sobre a batida do nosso coração. É muito simples, vocês conseguem pegar rápido. Eu vou primeiro mostrar a música como é, depois eu vou explicar pedacinho por pedacinho para vocês treinarem, tá bom? E dá para fazer de várias formas, né? Dá pra gente observar e fazer o movimento, dá pra gente ouvir e reproduzir o movimento, dá pra gente usar as nossas mãos, dá pra gente usar a mão e algum objeto externo, a gente pode usar os pés se a gente não quiser usar as mãos, dá pra gente fazer de várias maneiras, tá bom? Vamos lá. Esse é o som do meu coração, tum, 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 tá. Esse é o som do meu coração, tum, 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 tá. Pegaram? Eu vou fazer de novo, só para vocês entenderem o que eu tô fazendo, depois eu vou explicar pedacinho por pedacinho, vamos lá. Este é o som do meu coração, tum, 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 tá. Esse é o som do meu coração, tum, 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 tá. Pegou? Vamos lá que agora eu vou explicar pedacinho por pedacinho. Ó, para começar, tenta só cantar a musiquinha para você entender como é a musiquinha. Então vamos lá. Sem a letra até, vamos fazer só assim. Tum pá, tum tum pá, tum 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 pá, tum pá, tum tum pá, tum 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 tum. Ok? Consegue? Agora pensa só assim. Tum pá, tum tum pá, tum pá, tum tum pá. Só esse pedacinho vai ser o quê? Tum é quando eu bato no meu peito, pá é quando eu bato uma palma na outra. Ou pode ser bater em um objeto fora. Você decide. O importante é que tenha um movimento que faça tum e um movimento que faça pá, ok? Então se você quiser colocar o tum no pé e o pá na mão, isso aí é com você. Mas aqui, ó, para simplificar, eu vou fazer, ó, tum é batida no peito, pá é batida na palma. Então, como a gente vai fazer? Tum, pá, tum, tum, pá, tum, pá, tum, tum, pá. Pegou? Eu bato uma vez no peito, uma vez na palma, duas vezes no peito, uma vez na palma. Entendeu? Super simples, vamos lá. Tum, pá, tum, tum, pá, tum, pá, tum, tum, pá, tum, pá, tum, tum, pá. Pegou? Vamos agora para o próximo pedaço. Tum, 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 pá. Pegou? Tum, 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 pá. Tum, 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 pá. Então, o que eu fiz? Eu bato 5 vezes no meu peito, intercalando a mão para ficar mais fácil. Tum, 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 tum. Contou aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Viu que são 5 vezes? Tum, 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 tum. E por último, pá. Pegou? Fácil, né? Aí a última parte é assim. Tum, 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 pá. Tum, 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 pá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pá. Pegou? Vamos lá, então. Agora vamos juntar tudo isso. Tum, pá, tum, tum, pá. Tum, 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 pá. Tum, pá, tum, tum, pá. Tum, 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 tá. Legal, né? Agora a gente só precisa colocar a letra junto. Repara como eu canto a letra e vou fazendo o movimento com a mão, ok? Vamos lá. Este é o som do meu coração, tum, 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 pá.
Este é o som do meu coração. Tum, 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 tum. Tá. Legal? Gostaram? Treinem aí até vocês conseguirem. Se vocês puderem gravar um vídeo e me mandar, eu vou ficar feliz de ver vocês, tá bom? Um abraço, até a próxima.